Nós estamos indo pescar. Tira o buraco. Nessas estradas aqui de moto. Ali. Aí eu faço pra lá. Primeira parada. É aqui que tem que ficar? Deixa eu botar aqui, ó. Hã? Eu tenho que acostumar com isso aqui. Isso aqui? Não, não descer lá pra pé de porco, não, vamos passar nessa cena. É?